naquele tempo, sabe? Parece que vai dar chuva. E esse trecho aqui nós já fizemos ele, mas daí deu muita chuva. O trânsito de veículo nele acabou estragando. Se vai largar do jeito que tá aí, ó, a água cai e não sai passageiro. Porque ficou fundo o rastro onde é que passa os caminhões. Vai dar dois passos. Todo o trecho que nós fez em dois dias de serviço é um atraso. Mas fica um serviço decente. Já é a época, né? Nosso estado, novembro, já chove bastante. Não igual chovia antigamente, mas chove. Mas tanta correria, sabe?
sábado. Choveu sexta, nós estávamos aqui, choveu. Choveu quinta, choveu sexta, choveu sábado. Sábado era para nós voltar, que era dia de trabalhar, mas nem veio. O dia que eu gravei a Comandos. E hoje estou aqui. Eu não vi que eu lembrei de quando eu era menino. Quando eu era menino, eu morava no sítio aqui, aqui na Boira Serra. E aí a noite descia chovendo, Rondônia, naquela época chovia bastante. A noite descia e amanhecia, aquela garoinha, o cara gostou. As nossas casas eram feitas de lascão. Lascava as madeiras e fazia. Aí não fechava, ficava aquelas gretas. Ficava deitadinho na tarimba, assim, só olhando da greta, a chuva caindo. É, mas era gostoso. Meu pai plantava arroz, o arroz ficava grande. E contava até a chuva. Depois da chuva nós ia cortar arroz, molhava tudo. Mudou um gringo pra perto de nós, desenfrete. Um dia tava chovendo, meu pai tá ali na porta. Tinha um portãozinho, a porta era dividida no meio. Ele tava ali, olhando pra estrada. E o vizinho saindo, o vizinho, o rapazinho dele, a esposa, tudo indo pra roça. E a chuva caindo. Eu lembro que ele falou assim, minha véia, o seu amigo tá indo pra roça. Minha mãe, meu Deus, esse povo é doido pra trabalhar com a chuva. Passou. Aí, depois que parou a chuva, mais tardinha, apareceu o velho lá em casa. Meu pai perguntou, ah, seu amigo, você tava animado, hein, pai? Eu vi você aí saindo pra... a roça hoje cedo. Aí o velho falou assim pro meu pai, é essa aqui, ó, cortando arroz. Cortar arroz com chuva é melhor do que depois da chuva. Bem demais. Acabou meu sono. Tava chovendo, meu pai falou, é, vamos pra roça, vamos cortar arroz. O raio que eu tomei de sonho, hein? Nossa. Bem feliz, acabou com o meu descanso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tudo de bom, fui!